Rapaziada, tudo beleza com vocês? Começando mais um vídeo no meu canal. Rapaziada, tá tudo dando errado aqui pra nós, rapaziada. Nós não conseguimos fazer o barquinho porque o Fumaça mandou mensagem pra nós, querendo que nós trabalhe pra ele. Mandou mensagem pro mano, né? E rapaziada, eu não sei como é que tá pra lá, então eu vou ver ali o canal Jorge pra ver o que tá acontecendo. O Fumaça tá mandando mensagem. Rapaziada, eu até estranhei porque no jornal da TV tá passando que tá tendo muito porte dessas coisas que ele quer vender, que nós vende pra cá, tá ligado? Faz aí assim, liga aí. Eu não consegui acompanhar o Jorge ainda desde ontem. Não sei como é que tá. Só sei que ele estava vendendo pod pra lá, tá? A Dudinha pegou os pods lá que eu vi. Eita, teu cabelo. Pintou o cabelo? Beleza. Também pintei, só retoquei. Olha aí, ó, família, eu falei. Aqui. Na bolsa dela, os mesmos pods que ele queria que vendesse, tá ligado? Ó, esse é o tubarão, mano, aquele lá. O Juan aqui. O Juan, de tão bravo que ele tá com o cara, não quer nem saber do pod na frente dele. Aqui é a casa dele, ó. Lá no morro, lá. Tá doido. Ó a Sara aqui, ó, com o pod na mão. Comprou tudo. Família do céu, eu vou mandar mensagem pra esse cara aqui. Cadê o WhatsApp? Vou ligar pro Jorge mais depois. Vou mandar mensagem pra ele aqui. Tá doido? Ei, tu não vai mandar mensagem pra ele mais não, tá? Vou mandar um áudio aqui pra ele falando que vai dar ruim pra ele se ele vender isso também. Então, Fumaça, quem tá na linha aqui é o Fábio, tá ligado, mano? Ei, não quero saber de tu querendo que meu irmão venda essas coisas pra tu não, rapaz. Toma vergonha nessa tua cara, mano. Vai dar ruim pro teu lado se tu não parar com isso, tá ligado? Tô vendo que o tubarão tá vendendo essas coisas pras meninas lá, mano. Tá moscando, tio. Ei, tua casa caiu, tá ligado? Quando eu voltar pra aí, tu tá lascado, mano. Tá querendo que nós venda aqui só porque tá dando mais dinheiro, né? Tá lascado quando eu voltar. Seu bunda mole. Pronto, família. Já mandei mensagem aqui pra ele. Vamos ver se ele vai responder, né, mano? Uhum. E eu não sei se nós vamos fazer a barca ainda. Porque isso tá dando ruim demais. Então, rapaziada. Uhum. Quando eu voltar, eu acho que ele vai estar respondido. Daí eu pego e ligo pro Jorge pra ver o que vai acontecer. Então, espera um pouquinho aí, nós já volta de vocês. Bora lá. Família, eu vou ligar pro Jorge aqui pelo celular do meu irmão, tá ligado? Vamos ver se ele vai atender. Será que ele vai atender? Ô Jorge! Alô! Oi! Tá escutando? Alô, tô ouvindo! Tu tá onde, mano? Tá onde? Tô na rua. Ô, mano, queria te falar uma coisa bem séria. É eu, Fábio? Ah, meu Deus do céu. Oi. Eu tô ligando pelo celular do meu irmão. Tá cortando a ligação. Mas tá escutando? Ei, eu quero falar uma coisa bem séria, mano. Que deu, mano? Sabe o Fumaça, mano? Claro, não, nós temos um maior problema com ele aqui, mano. Tá foda o negócio. Eu vi, mano. Não, eu que não te conto, mano. O Fumaça mandou mensagem pro meu irmão. O Fumaça mandou mensagem pro meu irmão querendo contratar ele e eu pra trabalhar aqui, que é que tá dando mais dinheiro. Como isso, mano? Tá doido? Ele mandou mensagem pro meu irmão, bem malaco, tá ligado? Meu Deus, mano. Mano, eu tenho que voltar pra aí, que senão pode dar ruim. Tá, mas e a tua família vai ficar aí sozinha, mano? Não, tá. Vai ficar aqui, mas tipo, esse mês eu tô vendo pra aí, tá ligado? Entendi. Mas, mano, eles têm que falar pra eles tomar mais tanto cuidado, porque o Fumaça tá ameaçando a família de todo mundo, mano. Nós estamos
tentando tirar esses pods, essas coisas da mão da criançada. E ele tá ameaçando a família, entendeu? Ô, mano, eu vi que a Dudinha tava cheio de pod no estojo dela. Tava, né? Mano, eu não gostei nada disso, tá ligado? E ele contratou um já, né? O Tubarão. Sim, é. Tá doido, mano. Então, o Juan já sabe disso, já? Como é que é? Você tá com o Juan aí? Não, tô aqui. Ele acabou de sair daqui, mano. Ô, tenta falar isso pra ele, mas tenta não deixar ele ficar louco, tá ligado? Não, eu vou falar pra ele. Fica tranquilo. Toma aí cuidado aí, mano. Eu tô ligado, mano. E tipo, meu irmão tava sem trabalho, tá ligado? Eu ia fazer uma jangada aqui pra atravessar o rio. Daí o meu irmão veio todo feliz, porque não tinha trabalho. Daí o cara queria que ele trabalhasse pra ele, daí ele ficou feliz. Daí eu disse, não dá, não vai trabalhar, tá ligado? Não, pelo amor de Deus, mano, não faz isso. Tá, eu vou tomar cuidado aqui, eu vou mandar mensagem pra ele e vamos ver o que vai acontecer. Ô, oh, tu foi lá na casa dele? Ele não tava lá? Ele não tá mais lá naquela casa. Mano, ele deve estar em outro lugar, mano. Em outro cafofo. Pois é. Mas é isso, mano. Toma aí cuidado aí que daqui a pouco eu tô de volta e daí nós resolve isso junto. Então tá. Valeu, então, mano. Tá, fechou então. Valeu. Cuidado aí. Tá bom. Bom, família. Eu falei com o Jorge aqui. Vocês viram aí. Que não tá nada legal isso aí, família. Então... É, o meu irmão foi lá buscar uma água, que tá voltando lá. Ô! Tá lá, ó. Já liguei pro Jorge aqui, já. Já. Tá nada legal o negócio lá. E ele falou assim, ó. Que não é pra tu trabalhar pra ele, porque o Jorge não sabe onde ele tá. E ele tá ameaçando a família de todo mundo. Tá ameaçando a família da Sara, da Dudinha. Tá ligado? Não é pra trabalhar pra ele. Uhum. Depois tu arruma outro trabalho, tá ligado? E tu pode até ficar gravando comigo. E rapaziada, segue lá o canal do Jorge. Segue o canal de todo mundo aí. Vamos torcer aí pra não dar ruim pra nós. Então segue os próximos vídeos que eu vou continuar postando. E vou resolver isso. Mais pra frente eu vou voltar pra lá. E ele não tá na mesma casa que eu trabalhava, tá ligado? Ele deve estar em outro lugar, tá ligado? E tomara que eles conseguem pegar o cara lá, porque eu tô vendo lá que o Rua tá putão. Eu não quero nem saber mais de ver nada na frente dele dos pods, tá ligado? E eu não vou deixar ninguém trabalhar pra isso. E ele tá... nós acabamos de se envolver com ele, tá ligado? E ele vai... Aposto que ele vai falar que se tu não trabalhar pra ele, ele vai ameaçar nossa família. Só que ele tá lá em Bonaire, não tá aqui. Mas ele deve ter mais gente que trabalha pra ele aqui. Ele deve ter gente que trabalha pra ele aqui, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. Tá terminando o vídeo por aqui. Tomara que dê tudo certo. Eu vou voltar pra lá. Mais pra frente, quando acabar as aulas. É esse mês, no caso. E bora lá, rapaziada. Um bom dia pra vocês aí. E é mais valeu.